Tela preta. Letras que se movem até formar o título centralizado. Se inclua para incluir. Muda para a tela dividida em duas partes. De um lado, intérprete de Libras. Mulher, cis, negra, surda. De outro, imagem que aos poucos vai se definindo. Ao fundo, raios solares atravessam as copas de algumas árvores e refletem num córrego. No centro da imagem, plano quase fechado no rosto de um homem cis, negro, cabelos pretos, curtos, quase raspados, com laterais grisalhas, barba preta, crespa, curta. Camiseta preta com manga curta e três botões na gola. Corrente fina prateada no pescoço. Se mantém imóvel, no centro da tela, olhando para a câmera. Há um grupo de pessoas que tem no estigma o seu maior inimigo. O estigma que leva à não aceitação do outro da forma que se é. Como a sociedade acolhe a performance dessas pessoas? Como lidar com uma propriedade em relação ao corpo que dificulta o convívio com o mundo? Precisamos ouvir essas pessoas. Nossa cultura é de desconhecimento do outro. Quem é o outro? Quem é o que não é o outro? Luta contra a discriminação, falta de oportunidade, apartheid. Pessoas merecem rótulos que as inferiorizam? Ações afirmativas existem porque existe discriminação. A autonomia, que é a garantia da dignidade, não depende apenas do corpo, mas do mundo em que se vive. Corpo é resultado da interação da pessoa e o conjunto da sociedade. Como se relacionar com uma sociedade hostil? Não nos interessa a meritocracia nem integração. Não nos interessa mudar para pertencer à sociedade que comanda, que se diz normal. Muda para fundo preto, com legendas que assumem o centro da tela. Esse manifesto não é sobre racismo. Esse manifesto é sobre pessoas que fazem parte de uma sociedade que se estrutura com opressões. O que pessoas que partem de outros lugares estão fazendo para contribuir com essa luta? O que você faz? Se inclua e inclua. Se inclua para incluir.